Si na trossa, aqui na frente você vai, na boia. Põe, tira a boia aí, já na frente. Aquela boia, tira a boia, aquela boia, tira a boia. Aquela boia, tira a boia, tira a boia. Quanti da poeira, cara, brother, cheio. Cala a boca, tira a boca. Mé. Tá bom, cheio? Cala a boca. Ai, frei. Mé, tu, frei. Cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca! Ei! Quente na mão! Quente na mão, fruto!